Fala aí, gente, tudo bem? Ó, tô aqui pra mostrar pra vocês o preset que eu fiz pra tocar na igreja, tá? Dá uma arrumadinha nessa luz. Ficar menos saturado essa parada. Vamos lá, gente, ó. Eu uso plugins na igreja, tá? E esses plugins tá aqui, ó. Olha aqui, ó. Que coisa mais linda, mais bela, mais cheia de graça. Mostrar aqui pra vocês. Atenção. Aqui estamos nós. Amplitude. Amplitudezinho. Primeiro preset aqui é esse aqui, o worship principal, ok? É o que eu deixo já sempre presetado. Aqui a gente tem os pedais, mas eu não estou usando nesse preset, tá tudo desligado, tá bom? Compressor, noise gate, pá, tudo desligado, nem precisa, tá bom? Nem estou usando nada aqui. Aí a gente tem aqui, ó, um simulador de Marshall. O segredo do timbre está no amplificador, que é meu aluno sabe, tá? A gente tem aqui um simulador de Marshall, é o tal do Bridge 8000. E aqui temos um outro Marshall. Como assim, Gu? Dois amplos, isso? Na esquerda. Eu uso guitarra em estéreo, ó. Dá uma olhada aqui. O que é a guitarra em estéreo? Guitarra em estéreo é... Tá vendo esse pan aqui, ó? Significa que tem uma linha aqui, ó. Uma linha. Tá indo... Uma linha de timbre tá indo pro lado esquerdo do fone, todo pro esquerdo. E a outra linha tá indo todo pro direito. Ok? Então eu tenho um timbre aqui na esquerda e um timbre um pouquinho diferente, mas com a mesma proposta no lado direito, beleza? Isso deixa o som mais encorpado. No lado esquerdo eu tenho esse amplo aqui, o Bridge 8000, né? Que é na verdade um simulador de Marshall. Aqui ele está com o high ligado, que é o mais ganho. Tô ficando gago, parece. Como lá na minha igreja o som ele é bem grave, então eu tiro um pouco do grave aqui e aumento um tanto bom aqui de agudo, que é o que eu sinto falta geralmente lá. Ok? Aqui a quantidade de ganho aqui do pré-amp tá aqui baixo, tá bom? Porque eu gosto daquela distorção que eu consigo medir na mão. Ok? Aqui no lado direito a gente tem também um Marshall, só que um outro tipo de Marshall para dar uma diferenciadinha. Também com o treble, com o agudo lá em cima. Com o baixo nem tanto, pelo mesmo motivo. O ganho não está tão alto assim, apesar de ser um lead, é um amplificador de rádio ganho esse aqui. O ganho não está tão alto pelo mesmo motivo, eu gosto de medir o ganho na mão, ok? E aí, cara, aqui vem uma parada muito legal, ó. Aqui no lado esquerdo, eu tenho um delay que está em dotted. Eu tenho um delay que está em semínima pontuada. É um delay digital, um tanto alto, ó, 35% do som do delay aqui na mix. Feedback 30%, nada mais, ok? E no lado direito eu tenho a mesma coisa, porém a figura do delay é diferente. Aqui eu tenho delay no tempo da música, semínima. E no lado esquerdo eu tenho um delay em semínima pontuada, ok? Então um delay ele tá aqui, ó, enquanto o tempo estiver aqui, ó, o tempo tá aqui, ó, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. O delay do lado direito ele vai vir exatamente nessa repetição, 1, 2, 3, 4, ó. E o delay do lado esquerdo vai vir um pouquinho atrasado, ok? Vai vir sem mínima pontuada. Então vai, um delay vai ficar numa figura, outro delay em outra figura, mas sempre no tempo da música, apesar de serem figuras diferentes. Aí aqui, ó, no lado esquerdo eu tenho essa caixa, que é a própria caixa do Bridge 8000, ok? É uma 4 de 12 aqui do Bridge 8000, sendo microfonado por 4 microfones, um microfone aqui, um outro microfone aqui, um pouquinho, né, um microfone diferente e tal. E dois microfonezinhos aqui para pegar a ambiência aqui da sala. Mas bem baixinho esses microfones aqui de sala, tá bom? E no lado direito, praticamente a mesma coisa, só que para dar uma mudadinha, né? Porque a gente quer timbres diferentes, apesar de ser a mesma proposta. Um microfone diferente aqui, ó. O JCM, o SM57. E o condensadorzinho aqui. E você vê que são caixas diferentes que eu coloco, ó. No lado esquerdo vai ter uma caixa, no lado direito vai ter outra caixa. É a soma das duas que dá o timbrezão gordo e bonito e gostoso. Aí aqui a gente tem um reverb digital, regulado um tantinho mais ou menos, né?
mix aqui você pode evitar 28%, durando 5 segundos. E aqui a mesma coisa, 29%, 28% e durando 5 segundos. Porém, sempre é bom dar uma diferenciada do que é o esquerdo e o que é o direito. Então eu coloquei aqui mudanças aqui no, na densidade e na coloração aqui do reverb. E aí a soma disso tudo dá isso aqui que você viu. Ok? Esse aqui é o preset do worship principal aqui, ó. Tá bom? É o que eu uso principal. Mas a gente tem também o solo. Olha o solo. O que, que eu mudei aqui no solo? No solo eu tenho mais ganho. Naturalmente mais ganho, ó. Aqui o preamp estava mais ou menos aqui em 3, agora já está em 5. E aqui também o ganho aqui, ó. Estava aqui perto de 4 aqui, já foi para 7.6. Ok? Aqui no solo eu também tirei mais reverb, ó. Aqui quase não tem reverb aqui, ó. Lembra que o reverb lá no worship principal tava uma coisa, aqui tá outra? Lá no worship principal o reverb tava lá em cima, agora tá lá embaixo, ó. 14% só de mix. 14% só e também aqui, ó, durando só 3 segundinhos, ó. Então tá bem menos ambiência no solo, porque convém que o solo... ele tenha menos sujeira para você ouvir as notas certinho da melodia. E claro, um aumento um pouco de volume. Muito importante aqui de dica para você, cara. O seu timbre, os seus presets, você vai tocar para solo, você vai tocar para não sei o que e tal. Quando você mudar de preset, quando você mudar o efeito, quando você mudar a dinâmica da guitarra, o seu timbre tem que ser basicamente o mesmo. Você não pode sair da região que você tá, na frequência, e passar para uma região completamente diferente. Então você pode ver, ó, que o meu preset de worship principal tem os mesmos amplificadores e impulse responses do preset de solo. É a mesma coisa, só muda a quantidade de ganho, muda a quantidade de volume, diminui um pouco o reverb, mas você vê que o timbre é o mesmo. Ok? Se você tem um timbre de solo e um timbre de worship principal e um timbre de não sei o que, completamente diferente, você vai enlouquecer o cara da mesa de som, porque vai ser muito difícil colocar a sua guitarra. Na hora que o cara acha um lugar perfeito pra sua guitarra na mix dos instrumentos, cara, você trocou o preset e foi pra outro lugar completamente diferente, já ficou tudo bagunçado, entendeu? Então convém você sempre manter todos os seus presets numa gig, numa play, com um timbre basicamente igual. Mudando só aquilo que você quer mudar, mas é o mesmo timbre, ok? É a mesma região que você tá atuando ali. Então, ó, preset solo. Agora aqui é o worship principal. Ok, agora vamos solo de novo. Aí a gente tem um outro preset aqui que é para dotted. Mesma coisa dos outros dois, porém aqui eu coloco, geralmente quando eu vou usar dotted eu uso muito abafadinha, né? Então geralmente tem um compressor ligado. Ok? Mas também dá pra fazer sem o compressor. Mas a única diferença aqui no timbre é que agora o compressor tá ligado. É o mesmo ampli, mesmo impulse response aqui, entre aspas, né? Impulse response, simulador de caixa. Mesmo reverb, só que aqui com menos quantidade de reverb.
ok? Porque eu quero o delayzinho mais sequinho, ouvindo mais seco, então tiro o reverb. E aqui a gente tem a mesma figura de delay, tanto para o L quanto para o R, que é a figura de colcheia pontuada, ó. Ok? E a mix bem alto. A mix praticamente é o mesmo volume da guitarra, 50%, 49%. Ok? E é isso. E o último preset que eu tenho, que eu uso, então são esses quatro aqui, ó. Tá aqui nos favoritos, são esses quatro que eu uso. Worship principal, solo, que é a mesma coisa que o worship principal, só que com mais ganho e mais volume. Aqui eu tenho o dotted, que eu acabei de mostrar pra você, mesma coisa que tudo, só que eu mudo a figura do delay, menos quantidade de reverb também, e um compressorzinho ligado. E a última é o ganho, que é basicamente o mesmo timbre do solo, pouca ambiência, mais distorção mesmo para tocar rock, ok? Porém, sem aquele boost de volume. Tem o ganho, mas não tem o boost de volume igual do solo. Ou seja, o ganho é a mesma coisa que o solo, só que sem o volume a mais. Sacou? É isso. Espero que esse vídeo tenha te ajudado em alguma coisa aí. Esse Amplitube que eu uso é o Amplitube 5, versão gratuita. Ok? Eu não craqueio nada, porque pô, se você craquear, você tá em pecado. Tá em pecado, tá atraindo maldição pra sua vida. Beleza? Fica com essa aí. E é isso, cara. É isso, tá vendo? Você pode ter bons timbres com seja lá qual for o equipamento ou o plugin que você tenha, tá bom? Curte o vídeo, comenta aí o que você achou. Tamo junto, só o começo. Caso você queira ser meu aluno, vai ter aí alguma coisa no comentário fixado, vai ter alguma coisa na descrição pra gente ficar mais próximo e mais perto e você ter todo o conhecimento que eu tenho. É isso que eu quero aqui, tá bom? Eu quero te passar tudo que eu sei, eu quero passar pra você. Tamo junto, é só o começo. Espero que tenha gostado desse vídeo. Dá o like, deixa seu comentário, se inscreve no canal. O que mais que os blogueiros têm que falar? Acho que é isso. Tamo junto, só o começo.